É da pau, é da pedra. Vamos começando mais um Talk Ninja aqui com o Adolfo Quaresma. Olá, minha galerinha! Já estava com saudade de vocês. Olha, vamos começando mais um programa aqui. Toda quarta-feira, a partir das 19 horas, estamos aqui para vocês, trazendo o seu artista favorito. Quero agradecer aqui aos nossos parceiros, a RCR Alimentos, em nome do nosso amigo Reginaldo. Muito obrigado pela parceria. É muito bom estar com vocês aqui mais uma vez nesse grande programa, viu? A RCR Alimentos está na mesa da família brasileira. Moçada, e vamos começando mais um programa de hoje. E lembrando a todos, não se esqueçam de inscrever no nosso canal, ativar o sininho para você estar conectado com a gente toda quarta-feira, nesse mesmo horário, aqui no seu canal exclusivo do Talk Nejo, viu? E é lógico que você é o melhor presente desse canal, que são vocês. Muito obrigado pela audiência, pode continuar compartilhando, escrevendo, mandando as mensagens, muito obrigado, estamos recebendo muita positividade, graças a Deus, e todos vocês que fazem esse programa junto com a gente aqui, com a família Talk Nejo. Então vamos começando esse programa agora, gente. Esses meninos, vocês têm que ver a qualidade vocal que eles têm, a suavidade, e além de ser duas pessoas maravilhosas que eu acabei de conhecer aqui, Léo Goiano e Rafael. Bom, absurdo. Bom, meu querido. E aí? Rapaz, rapaz. Gente, eles cantaram umas 4 músicas aqui, 5, 6, 7, 8, 9, 10 músicas aqui, são autoria deles mesmo. Mas que coisa bonita. Parabéns, menino. Obrigado. Cara. Se você aprovou, é bom mesmo. Não, é bom, é. É porque assim, aí às vezes... Antes aqui que a gente faz a passagem de som, né? Então, quando eles fazem a passagem de som, aí eles cantam as músicas que eles querem. Gente, nós tínhamos que fazer um programa aqui só de passagem de som. Pois é, a gente tá feliz com o nosso repertório. E volta e meia eu dou umas canetadinhas ali. Mesmo? Essa música é bom, cara. E aquelas músicas que você canetou mesmo, aquelas são autoria suas? Isso, são. Que você fez aqui na passagem de som, que eu vou mostrar pra vocês, gente, é claro. Eu não escondo nada, eu já peço pros meninos cantar, mas eu já falo pra eles, mas tem que cantar aqui pra mostrar pro povo, velho. Ah, mano, maior prazer. Ave Maria. E outra coisa, cantou aqui, eu tenho certeza que vai pipocar. Se Deus quiser, aí vai. Eu já vi grandes nomes aqui, viu? Já. Nossa, o Talk Nejo é um programa muito abençoado, graças a Deus. Essa fase em vermelho aqui é milagroso. É, e essa fase em vermelho, ele é famoso. Eu já tô me sentindo famoso nessa fase de vermelho aqui, ó. Mas vocês já são, dá até uma autoestima na gente, né? Legal, cara. Léo, canta aquela primeira que eu falei, rapaz, essa música é boa demais, aquela que vocês passaram o som primeiro, só pra gente abrir o nosso programa de hoje. Inclusive, lançamento aqui, gravamos ontem. Ah, é? Que você falou mesmo. É. Gravamos ontem um pocket acústico. Olha, coisa boa. O pessoal que segue a gente, nosso sonho das redes sociais, tá pedindo faz tempo, grava uns modão. Composição, falei, rapaz, vamos gravar esse trem? Vamos fazer. Aí nós chega aqui, você fala que é bom, deu mais animado. Mesmo hoje. Mesmo? Exclusivo hoje. Agora vai explodir. Você já pagou língua, Quaresma? Já pagou língua? Prometeu um trem que... Ih, mas dá conta! Nossa, cara. Então, falar a verdade pra você, essa moda aqui eu escrevi porque eu jurava que eu não ia pagar a língua e paguei. Pagou? Sim, eu não sei nem como é que eu tenho língua até hoje, porque eu paguei demais. Demais. Isso aqui, ó. Tô pagando então, língua. Léo Goiano e Rafael aqui no Top Nejo. Vamos marcar toda hora. Volta, miséria. Se quiser voltar, eu deixo, viu? Eu deixo. Ligar, eu não ligo, não. Mas se ela ligar, eu atendo. Na hora? Voltar, eu não volto, não. Mas se ela quiser voltar, eu volto. Se bobear, nós até busca no aeroporto. Até busca no aeroporto. Nossa, rapaz. Essa foi boa. Léo Goiano e Rafael, que música boa, rapaz. Você tá doido. É boa, viu? A música é sua? É minha. Faz hora que nós tava dependendo de gravar esse trem, não gravava, cara. Mesmo? Muito tempo. Tava até te contando um amigo meu, quase acabou a amizade comigo. Brigou com você. Ele falava, Léo, eu só vi você gravando, porque na concepção dele, só vi você gravando porcaria. Nossa, você falou? Eu falei, não. Mas dá louco você bonito. Aí eu falei assim, eu vou gravar essa moda. Ele falou, será que eu vou ter que acabar a amizade com você? Primeiro do que você não grava essa música. Vai apartar a amizade aqui. Mandar um beijo pra ele, Léo, meu xará. É o xará seu aí. Tá saindo, viu? Tá saindo. Tá aí, viu, Léo? Tem uns puxão de orelha que é bom, viu? Não, mas é bom. Mas o cara enxergar mais longe. Às vezes a gente tá no bolo, mas a gente não vê, assim, as consequências das coisas. E tem os amigos da gente que gostam da gente que vê e falam, ô, você tem que fazer isso, tem que fazer aquilo, tem que fazer isso, né? E esse é um caboclo que me ajudou demais, viu? É, né? No começo da minha carreira, rapaz, ele carregava eu pra tudo quanto é canto do Brasil, me colocou em palcos com um artista grande pra participar. Coisa boa. Gastou... Caraminguazinho que ele tinha guardado ali pra gravar uma música. Mas te então, ajudou mesmo. É o padre. É gente que a gente merece falar o nome deles e com vontade mesmo, sabe? Que as não, pessoas lógico, que fazem você não parar. Isso chama gratidão. Exatamente. Porque tem uns momentos que a gente quer parar assim, fala, não dá mais, não. E tem aquelas pessoas que falam, não, você não vai parar, não. É verdade. E assim nós vai.
E a música, ela do mesmo jeito, assim, claro que te deixa numa glória grande, mas ela não é fácil da música, não. Viver da música, assim, o cara tem que ter, além do talento, tem que ter perseverança, né? É, perseverança. Pois é. Tem que ser teimoso, viu? Tem umas frases, ô Quaresma, que até meio que rouba a gente. O caboclo chegar e falar assim, você canta ou você trabalha também? Você só canta ou você trabalha? Rapaz, puxado. É bravo. Nossa, não é fácil não, né? Rapaz, a gente desdobra assim de mil, e quem vive de música sabe que música não é barato, não. Aí você vai pensar, nossa, mas será que eu tô ruim demais desse tanto jeito? É possível. Eu tenho que melhorar. Aí você começa a comparar, falar, rapaz, meu vizinho subiu, o outro foi lá, o caboclo ali estourou. O fulano tá fazendo sucesso. E nós tá aqui, é igual o João Carreiro, que será que nós não temos que o sucesso não vem? Aí você começa a achar tudo quanto é coisa, mas... A hora de Deus é uma hora que ninguém... É, esse aí. O tempo é dele, não adianta. Exatamente. A gente tem que entregar na mão dele, confiar, e o resto ele ajeita. Né? A gente tem que aprender isso. Exatamente. Então a gente vai tranquilo e fazendo um trabalho, graças a Deus, que onde a gente passa o pessoal tá gostando. Uhum. E fazendo do jeito que a gente gosta, né, cara? Que é cantando o estilo que a gente gosta. Que é, tem que ser o estilo que a gente gosta. Que a gente é feliz mesmo fazendo, porque não adianta você fazer, querer rebolar a bunda ali, cantar um funk se não é sua... Rebolar a bunda. Que não é... Ô, perdão, gente, eu até falei coisa aqui. Depois não, vou falar, não, aqui, não, mas um... isso rebola a bunda mesmo. Depois você põe um pi aí. Aqui pode falar que rebola a bunda, aqui não dá nada. Ah, não, não sabia então, não. Então não adianta a gente fazer um trem que não é a nossa praia, né? É. Nossa, vai acabar passando é vergonha. Se não chacota os outros. Não faz o que... E não é feliz também. Inclusive, tem uma moda que eu escrevi também, que eu dei uma chicoteada nesse povo aí, viu? É. Essa eu não mostrei pra você, não, mas... Você não, você vai mostrar ela. Eu queria saber aqui como é que começou a história aí do Léo Goiano e Rafael. Como é que vocês conheceram? Teve um caso, um divórcio aí que o Rafael vai ter que contar, viu? Divórcio? É. Mesmo? Rafael teve que divorciar com o parceiro que ele tinha, rapaz. Ah, largou do outro. Deu uma traição. Largou do outro. Rapaz, é o seguinte, rapaz, eu já estou aqui em Goiânia já há um bom tempo, sabe? Você é da onde? Vai fazer 8 anos. Eu nasci em Minas, mas fui criado em Rondônia. Certo. Fui em Rondônia menininho, há uns dias já. Faz tempo, né? Faz tempo. Semana passada. Aí, há uns 7 anos atrás, Deus concedeu a oportunidade da gente se mudar aqui para Goiânia. Tinha outro projeto, outra dupla. E aí, o projeto recente, antes do Léo Goiano... Aí foi que já não tava virando, não tava muito feliz com o projeto e tal. Uhum. E aí eu conheci o Léo Goiano, foi num bar onde eu tava tocando. Fez a participação, assim, rapaz, acabou, combinou comigo no estilo, viu? Deu certo. E aí nós ficamos ali, rapaz, mas foi um caso muito engraçado. Nós se encontrando escondido, tomando tereré junto, proseando. Tipo daquelas histórias de relacionamento com o caboclo por lá. Largou, tipo assim, o marido só larga a oficial quando eu tenho certeza que a amante vai casar com ele. Tem, já vai pra lá. Aí fomos conversando, amadurecendo a ideia e tal, assim, bicho. Aí, como ele já tinha se frustrado também com outros projetos, tava meio cismado em montar a dupla, assim, não, moço, a gente monta a dupla, só Deus sabe se vai dar certo ou não, bora botar as violas na estrada aí. E aí eu percebi a qualidade dele, aí juntou com um pouco de conhecimento que eu já tenho adquirido durante o decorrer desse tempo todo na música, que já faz um tempinho que eu tô aí ralando. E graças a Deus, cara, já fazia 2 anos já, projeto Léo Goiano e Rafael, e só... Eu acho que nós vamos dar a dupla mais ligeira que gravou um DVD na vida, né? Vai, nós... Nós montou a dupla num dia... Não, com o quê? 30 dias, nós tava com o DVD gravado. É mesmo. Selecionamos. Ela lançou depois de uns par, mas 30 dias nós já tava com o DVD pronto. Já sapecou o trem? Não, eu falei, perder tempo pra quê? Não, tá certo. Fazer o trem acelerar mesmo. E foi engraçado, rapaz. Eu lembro quando nós estávamos começando a dupla. Rafael chegava lá em casa, lá. Vamos tomar um tereré? Eu falei, vamos. Aí do nada ele sortava, rapaz, mas nós canta bem junto. Nós canta bem junto. Já pensou uma dupla? Já pensou? E eu só quieto, né? Falei, rapaz, legal. Aí daqui a pouco o Rafael apareceu lá de novo. Rapaz, mas nosso dueto é bom, viu? Já pensou uma dupla? Eu falei, vamos fazer uma dupla então, não é possível, velho. Tá doido, senhor? Demorou, velho. Vamos montar a dupla, deu certo, cara. Graças a Deus. Graças a Deus. Muito bom, viu? Anda o trem é pra ser, vai mesmo, né? É, a gente já percorreu um caminho bom nesse percurso bem curto, porque a gente vai fazer o quê? 2 anos, né? Novembro, agora nós completamos dois anos. Inclusive, nós tava pensando em fazer um trem meio chacoalhado, mas a pandemia veio e deu uma... Travou tudo. Parada, né? Vamos ver o que vai fazer. Mas foi bom pra se reinventar, para as duplas, assim, demais, os artistas demais. Compor mais. Eu acho que vai vir muita coisa boa aí agora, né? Que graças a Deus o pessoal já tá vacinando aí. E tá vindo aí
já estão liberando, né, os eventos. Sim, eu acho que vai vir muito trabalho bom aí dessa turmada aí, igual de vocês, por exemplo, que eu falei. Vocês cantaram 5 músicas aqui, inéditas, que eu acho que vai cair na graça do povo mesmo. Pelo Deus, Deus quiser, cara. A gente tem caprichado muito, sim, na escolha do repertório e com a ajuda do público também, né? Lógico. Aquela questão de identidade. A gente faz muito show e a gente canta muita música interpretada. É... Até a música não tem nada a ver com o nosso contexto, a gente canta pra... Agradar o povo. Né? O povo pede, né? E nós estamos ali pra isso, cara, pra agradar o máximo. Só que se tratando de repertório, de gravação, de clipe, DVD, a gente tem que mostrar a nossa verdadeira identidade. Então, com a ajuda de amigos também, cara, essa composição sua combina demais com vocês e a gente vai encaixando aos poucos até pro mal, trem. Não, tá certo. Léo, e você é natural de onde? Eu sou nascido, eu já sou o contrário do Rafael. O Rafael nasceu em Minas e foi criado em Rondônia. Eu nasci em Rondônia e fui criado no Mato Grosso. É? Eu me considero, Quaresma, falo pra todo mundo, às vezes tem uns que entendem, interpretam de forma errada, mas eu me considero mato-grossense de coração e de alma, porque eu saí muito menino de Rondônia e você sabe que você se torna aquilo onde você vive. É, ué. Então eu me considero sente mais bem, né? Exatamente. Lá eu fui pai, lá eu cresci, eu aprendi a trabalhar. Você é pai? Eu sou pai daquele... Daquele nenenzinho ali. É o assessor, de 16 anos já. É. É bebezinho ali. Ele já tá do meu tamanho. Ixi, passou eu já. Passou do meu tamanho. Pega na lenda. João Ricardo. É o João Ricardo. João Ricardo. Tá aqui na assessoria, né? Tá. Se não der certo aqui, ali eu aposento. É, né? Certeza. Canta bonita, né? Mesmo? Demais da conta. Melhor que eu. Uai, então é uma benção. Tá certo. Filho é uma benção. Graças a Deus. E ontem foi o dia do filho, né, rapaz? Fiquei sabendo agora ali na rede social, hein? Não, eu vi também. Ontem, depois vou ter que fazer ele pagar um lanche pra mim. Inclusive, então, sabia ele... Vai pagar um lanche, vai pagar um almoço. É, ué, tem que pagar participou. Um almoço pra mim. Aí ele tá com dinheiro escutando a conversa. É, ué, dia do... Ele participou no projeto que gravamos recentemente agora. Ele canta canta mais por você. Coisa que... boa. Canta uma moda mais eu. Rapaz, esse trabalho de vocês aí vai vir... A qualidade eu já tô vendo que tá tinindo 100%, mas vai agradar muita gente, você pode ter certeza disso. E não é porque é nosso não, viu, cara? Mas não, eu tô ficou vendo aí, bonito coisas mesmo, boas mesmo, bonito. Músicas lindas, que tem letra, né? O tem cenário história, ficou né? O cenário ficou bonito. Vocês gravaram onde? Gravamos ali numa chácara, perto do... Como é o nome daquele negócio? Lá em Goiânia mesmo. Chácara em São José, né? Goiânia mesmo. É, perto do Bretos ali, Bretos, fazer propaganda, ah, não, mas... Tá. É. Perto ali da rodoviária, que é um trem bonito. Aí a gente gravou ontem, e sabe quando você termina um projeto, você fala, rapaz, não é isso que eu esperava, não. Eu esperava... Ficou a mais? O trem ficou avião. Superior, mesmo? Muito, muito, muito além. Coisa boa, né? Aí a gente tá feliz por causa do resultado que a gente mesmo se surpreendeu. Então, quando a gente surpreende, porque é mais fácil surpreender os outros. Ultrapassou, né? Exatamente. Então, nós vamos... Pisando devagarzinho aí pra ver se não quebra. Lógico, lógico. Aí vocês se conheceram mesmo aonde? Aqui em Goiânia? Não, em Rondônia? Boteco, mas aqui em Goiânia. Aqui mesmo? Isso. Eu tenho 2 anos que eu cheguei em Goiânia. Tem... 2 anos você tá 2 anos vai fazer mais ou menos. Aí 2 anos e pouquinho... Eu sou ruim com o número, cara. Mas 2 anos e meio, mais ou menos. 2 anos e pouco lá. Aí eu morava lá no Mato Grosso do Sul na época, rapaz. E eu um dia enveredei que tem um amigo meu falava, cara, você tem que ir pra Goiânia, bicho. Você tá caçando aqui. E eu pensava, mas será, cara? Goiânia é muita gente, muita concorrência. Ele falava, não, Léo, não existe concorrência quando o trabalho é diferente. É, amor. Então é igual a frase, não existe crise pro criativo, né? E eu vim, rapaz, larguei tudo, vendi meus trem tudinho lá. E capei no mundo pra cá. Cheguei aqui e comecei a andar na noite. Lá em Mato Grosso, você morava onde? Mato Grosso. Eu tava morando em Mato Grosso do Sul, na época eu tava em Campo Grande. A capital mesmo. Isso, Campo Grande. E aí... Vim pra cá e cheguei aqui e comecei a andar na noite. Eu falei, eu preciso tocar, preciso fazer alguma coisa. Precisa andar, né? Aí, numa dessas andanças, eu trombei com o Rafael cantando no boteco. Pedi lá na cara dura pra fazer uma participação, né? Então, cantar uma. Aí, cantei, rapaz, e galera gostou. Aí, o Rafael também cantamos uma moda junto lá. E assim, hoje eu tô aqui na Goiânia, não tem plano de sair daqui tão cedo, não, viu? É, Goiânia ela é muito acolhedora, né? Aqui é muito principalmente bom. Principalmente pro sertanejo. Aqui é o lugar. Rapaz, o caboclo que não der certo cantando em Goiânia, ele pode catar uma enxada e fazer qualquer outra coisa na vida. Ele pode caçar o rumo dele. Não, ele tem não, lógico, porque aqui é abençoado, viu? É bom, né? Tudo que você precisa tá aqui. É.
Desde o do povo que gosta mesmo do trem, até o investidor, a televisão, a igual TV. Vocês estão aqui, o canal, para dar oportunidade. Coisa que no interior você não acha. Outras difícil, capitais, né? Você não acha. Pra você ter ideia, Quaresma, é chato a gente falar isso, mas em outras capitais, um programa igual desse, seu tamanho aqui, ele cobra de artistas que estão começando, cara. É, né? Cobre caro. Por exemplo, para você apresentar lá, é complicado. Sabe aquela seleção que sai dos maiores ali? Sei, não, apresentando? Eu sei que... Essa oportunidade que vocês dão para nós, é difícil, muito difícil a gente conseguir. Então a gente fica feliz demais que Goiânia abriu... Não foi as portas, não. Abriu porteira, assim. Portão. Nossa, é a porteira. Senhora. É a porteira que é a porta. Bom demais. Você fez uma colocação boa aí. Eu quero até explicar também para os nossos telespectadores, o pessoal que assiste a gente. A gente aqui, gente, a gente abre, a gente tem uma agenda, né? A Vânia, que é a nossa diretora, a gente tem uma agenda, mas a gente não seleciona os artistas que vêm. A gente seleciona, são os dias das gravações, né? Porque igual a gente tem um princípio aqui, falou assim, não, vamos dar oportunidade para todo mundo, uhum. Entendeu? Porque é do mesmo jeito que pode sentar o Zezé de Camargo aqui, que tem uma carreira consolidada, mas pode estar sentando aqui uma pessoa que está começando a carreira, né, e que amanhã vai ser um Zezé da vida. Então a gente aqui, a gente quer abrir oportunidade para todo mundo, e graças a Deus a nossa agenda está lotada, e nós estamos fazendo a seleção certinha para a gente, seleção assim, dividindo as gravações para o pessoal estar trazendo aqui. Porque eu quero entrevistar todo mundo. Eu não tenho essa discriminação. Ah, porque não tem uma música, ninguém tem nada, um compositor. Quero trazer mesmo. Isso aí é os princípios do Talk Ninja. Isso, viu, gente? Então pode ligar e pode agendar. Nós vamos entrevistar todo mundo aqui. Nosso programa está aberto para todo mundo. Bom demais. Só ajuda. E a outra moda aí que vocês fizeram aí? Vamos cantar que nós acabamos de lançar recente agora, com o Lucas e Tássio? Rapaz, é mesmo. Essa música aqui, ó, eu quero até mandar um grande abraço a essa dupla maravilhosa, Lucas e Tássio, meus grandes amigos também, pessoas magníficas, que também têm uma identidade ímpar na música sertaneja. Lucas e Tássio, um beijo pra vocês. Aí, ó, Léo Goiano e Rafael, aqui no Talk Ninja pra você. Vai lá! Gente, vocês gravaram junto com os meninos? Gravamos Lucas e Tássio. Tem 2 meses e pouquinho que nós lançou agora. É bem recente. Mas vai vir nesse trabalho novo aí que vocês estão fazendo. Esse é outro paralelo que a gente vai lançar mais pra frente. Esse é um clipe já. É outro tiro que vocês vão dar. Essa música já tá produzida, já foi lançada no YouTube. No clipe lá, já tá lá. Tá bem aceita, graças a Deus. Não, mas a moda é boa demais. É. Tá quase 1 milhão já. Meu? De tentativa de chegar no Falta só 994. Essa foi boa, tá igual a 1 milhão. E mandar um abraço pros meninos, agradecer por ter participado de nós. Um grande dupla também. Fomos muito bem recebidos por eles, rapaz. Eles foram lá no Uberlândia gravar com eles. Fomos. Bom lá. Demais, né? Rapaz? Abração pra vocês, hein? Andamos um bocadinho pra ir lá, porque os meninos... Tá, eu sou fã demais. Já gravei outra época com eles. É, já gravou, sim. Aí, a hora que eu compus essa moda, eu falei, cara, só existe uma dupla no Brasil com quem eu... Pra cantar daqui. Essa moda é o Lucas Reis Tássio. É, né? Aí eu falei, ele falou, Léo, na hora, vamos cair pra cá e vamos gravar. E é chegamos bom, né? Lá, rapaz, e... Receberam nós bem demais. Gravamos e soltamos a música aí. Já a galera tá cantando em alguns lugares que nós vai. Eu acho, assim... Por isso que a música sertaneja tem essa força. Porque quando um artista vai atrás do outro, o cara já abre as portas da casa, né? Fala, vamos lá gravar e tal. Eu acho bom demais. Ave Maria. Porque, querendo ou não, cara, eles são referência pra nós. É, né? São referências para nós, eles, o Jadson, o João Carreiro, o Capataz. Meio mundo de gente que tá aí, não pelo sucesso, pelo estilo mesmo. É o estilo, é. São quando eu comecei a cantar, provavelmente você conhece Breno Reis, Marco Viola. Conheço também. Lá no início, cantava a música desses caras, rapaz, pensava assim, meu Deus, será que um dia eu vou gravar? E hoje a gente é amigo dos caras, conversa no Zap. E grava junto, pra nós é uma realização. E esse é só moldão também. Não, só. Essa turma que você falou é no estilo de vocês. Só tem é. Selecionado. Só dos moldão mesmo. Lá a conversa não faz curva, não. Lá o negócio é diferente. É, lá como diz um amigo meu, só moldão masculino. Só moldão masculino. Uma moda masculina. Pra lembrar, isso aqui é água, viu, gente? É água, aqui é água. É água com murici. Meninos, e você falou das referências musicais aí. Essa turmada que você falou aí dá um timão, hein? Cara, você parar pra selecionar essa geração aí, por exemplo, do Breno Reis, Marco Viola, Jadson, João Carreiro, Capataz, Lucas e Tássio, o caboclo que, por defeito, ele não gira muito bem da cabeça. Você lembra de uma dupla que chamava Ouro Preto Boiadeira?
Nossa senhora, eu tenho das história antigas. Pra contar, cara. Ouro Preto Boiadeiro, lá em Cuiabá, quando eu cheguei, cara. Você falou do Cuiabá, do Mato Grosso, eu lembrei dele. O Boiadeiro foi uma das primeiras violas que eu toquei, foi a viola do Boiadeiro, rapaz, em resenha, assim, ó. Cadê os meninos? Rapaz, faz hora. Aí despartaram a dupla lá, aí o Boiadeiro fez parte com o outro, aí o Montenegro, no caso, cantou com o Boiadeiro uma época, que é um outro rapaz. Aí o Ouro Preto fez outra dupla, e do fim eu não sei o que, que virou das duas duplas. Só aí sei que tem a pandemia pra acabar de travar tudo. Às vezes pararam também, a gente não tem muito contato ali. Né? Mas é outra referência também, viu? Eu lembro deles demais. Ouro Preto e Boiadeiro, rapaz, na época lá em Cuiabá, os homens fez um PT com danado. Delay Dorival também, quando, né? Quando eles lançaram o primeiro CD, acho que era, se eu não me engano, era o primeiro. Ouro Preto e Boiadeiro, ouro, rapaz do céu, fez um regaço aqui na Goiânia. Eles tocaram muito em Cuiabá na época, tava pareado ali eles, o Breno Reis Marco Viola, Breno também Reis, estourado. Também, que é pão demais, já deixou dele demais, o duplão. Nossa senhora. E aí, a gente foi... Eu comecei a cantar mais ou menos em 2007, por ali, profissionalmente, né? Uhum. Aí eu comecei a cantar dessa galera, tinha essa safra na época. E eu comecei com viola. Eu não tocava viola, eu comecei no festival, participei lá. Pai, nunca tinha cantado na minha vida no microfone. Tirei segundo lugar, falei, peraí. Aia, já foi bom, ué. A viola é mais leve que a enxada, pra começar, né? Aí, rapaz, e essa galera tava no auge. Aí comecei a cantar a música de Breno Reis, Marco Viola, Jades e Jades, e é isso. E a galera foi gostando, Ouro Preto Boiadeiro. Aí comecei a aprender mais mesmo do ramo. Aí foi onde gravei um CDzinho. Se for contar a história, tudo é muito... É 5 programas. Não, pode contar. Mas o início, engraçado, o Quaresma, que no início... Quando eu comecei lá no iniciozinho mesmo, eu fui pra Cuiabá, rapaz. Eu cheguei em Cuiabá, a gente ficou de carona. Eu comecei a cantar com meu irmão. Uhum. A gente pegou uma carona no Aripuanã, lá no interiorzão do Mato Grosso, onde eu morava. Certo. Ficamos 7 dias na estrada. E eu com esse moleque de colo. Pequenininho. Piquitiquinho. Falei, vou arriscar em Cuiabá. Piquitiquinho. Cheguei em Cuiabá, rapaz, a gente ficou 2 dias dentro da rodoviária. Sem dinheiro e ficamos lá e tem um tempo pra você sair. Aí eu conheci um rapaz lá que é um anjo de Deus, chamado Robson, daquela abordagem solidária que tem na cidade, que eles pegam morador de rua, ele leva para o albergue. E esse caboclo levou nós para um albergue. Olha. E ele tinha uma violinha e eu não sei o que deu na minha cabeça. Eu falei assim, rapaz, eu toco viola. Só sabia bater na corda assim, ó, e fazer uma posição. Ele falou, sério? Eu falei, sério. Ah, não, sou apaixonado em aprender. Eu peguei aquela violinha dele, deu umas duas chacoalhadas lá, ele falou, você toca demais. Pra quem não sabe, o pouco é muito. Você toca demais. Né? Pensei, ah, então eu toco. Rapaz, esse cara levou nós num programa de televisão, de um falecido, inclusive, deputado chamado Walter Rabelo, lá em Cuiabá. E nós cantamos a moda lá pra ele no bastidor, lá ele falou assim, vou colocar vocês ao vivo. E ali foi onde começou tudo mesmo, que a gente ganhou a gravação do primeiro CD ao vivo no programa... É moradia, meio mundo de trem. E de lá pra cá as coisas foi só dando certo, rapaz. Então, é aquilo que você falou do início lá da gratidão, eu tenho gratidão por muita gente. Muita gente. E esqueço raramente, assim, de algum nome, porque são tantas pessoas que passam, mas se você começar a voltar a história, eu lembro nome por nome, lugar por lugar, ajuda por ajuda, porque pra chegar até onde tá aqui hoje... Sozinho não vai, não. Vai não, vai. De jeito nenhum, viu? Precisa dos parceiros, né? Certeza. E isso é importante mesmo, essa lição aí. E igual eu falo assim, rapaz, cada um tem a sua história mesmo. Eu não sabia que tinha acontecido isso aqui, não, ué. Nossa, isso aí é um resumão, né? É um pedaço, né? É um resumão, porque se for... Falar mesmo, né? Falar do acontecido do mesmo. É umas 3 garrafas de café, viu? É, café com Murici, você. Café com Murici. Café com Murici. É. Meninos, então, é igual você falou, escolhe um modão, então, assim, fora do repertório de vocês, que vocês gostam de botar mesmo pra fritar. Ih, rapaz, vamos fora lá. Uma escolhida do Léo Goiano e Rafael. Tem trem demais, viu? Tem, não tem? Isso aqui, Rafael, ó. Chama. Bruno Marrone na rapaz, voz de Léo Goiano e Rafael. Essa parte de musicalidade eu deixo pro Rafael, viu? Esse trem aqui é meio...
É, né? Nada, dá umas rasteiras na gente umas horas. É bom, né? Nossa Senhora. Nossa Senhora. Ah, uns trem aqui que você tem que fazer umas 5 faculdades pra fazer. Tem. E não é fácil. Mas a faculdade da música ensina. Meninos, nesse DVD novo que vocês gravaram agora recentemente, tem participações ou só foi vocês mesmos? Não, só nós mesmos. Só o incidente de vocês mesmos, né? É porque nós estávamos meio com a verba meio curta, né, pra chamar o povo da trabalho. Querendo, eu queria. Verba curta. Querendo, eu queria. Verba curta igual coice de leitão. Vai, é na raça. Tá certo. Igual eu brinquei com o Rafael esse dia, o Quaresma, que o único jeito de nós ter os artistas no nosso DVD é nós imitando eles. É, né? Vai ter que cantar. Essas imitações aí. Quem que vocês imitam? Tem uns imitamentos aí que nós faz, mas... Imitamento, essa foi boa. É complicado, viu? Mas tem uns caras que não gostam de brincar. Quem, por exemplo? Cara... Faz aí, vamos ver. Eu acho bom demais. Primeiro da lista. Tava anotando aqui, mano. Eu não sei se você conhece, mas vamos imitar aqui, ver o que dá. Que moda nós cantar? Vai. Uai, eu acho que nós podíamos imitar... Naquela dia que nós fizemos no pote, ou Rita, né? Vamos pegar o refrão dela? Isso. Aquela versão deles, então, vai lá assim, ó. Olha lá, então. Vamos ver qual que é. Ah, você tem que tocar. O Zé Rico tem um... Tem uma pegada diferente. Tem um negócio diferente aqui. Passa esse cabo aqui mesmo, vai, pode passar aí. Põe nós em rosca aqui. Vai. Rapaz, não sei se a voz dá, né? Porque o Zé Rico cantava demais. Nossa! Ah, nós podíamos fazer Rita, então, e logo então, de né, manhã, mano? Assim, às 3 da tarde. Às 3 de manhã. 3 da tarde. Puxa aí. Vamos imitar. O Zé Rico, rapaz, ele tem aquele jeitão dele que se ele fosse vivo... Nossa. Imagina o Zé Rico, a gente brinca no show imitando a Rita. Imagina o Zé Rico cantando Rita, ele deveria... De manhã cedo. Nossa Senhora. Cortando. Vamos fazer a Rita então, Rafael? Na nossa versão primeiro? Isso, vamos fazer a versão então. Primeiro aí, vai lá. Rapaz... Rapaz, e pra todo mundo que vocês cantou, assiste o programa. Que... Nossa! Vamos cortar esse negócio, então. E é tudo assistente do nosso programa. Assistam, o Zezé. Amizade, então, agora acabou de acabar, né? Acabou de acabar, né? O Zezé, o Jade, todo mundo aí assiste o programa. Mas a gente brinca assim, cara, é saudável. Não, mas é a gente bom, gosta é demais bom, desse lógico, trem. Lógico. São os grandes ídolos da mas certa, vida, mas né? Mas se eles assistem, eu já fiquei com medo, né? E assisto todo mundo. E lembrando, Léo, graças a essa brincadeira, o Quaresma... a gente fez essa brincadeira com o humorista Pedro Manso, lá do Ratinho. Que é isso? Grande artista. Isso, nós estávamos numa resenha na casa de um grande parceiro nosso, Dinei, da GSMB. E Pedro Manso estava lá. Quanto resta, hein, Laguena? Aí você vê o tamanho da minha cara de pau, né? Imitado lá do Pedro Manso. É. O maior imitador do Brasil, um dos maiores. É, um dos maiores humoristas. Eu fui brincar desse jeito aí, rapaz, e ele gravou esse trem e viralizou. Meio mundo de lugar. Aí eu acordei um dia, o cara, lá em São Paulo, ué, bicho, vocês estão viralizando no Zap? Eu falei, não sabia não, o que aconteceu? O Zap é o Croz. Aí ele falou, não, vi das imitações e um monte de gente, inclusive o Breno Reis Maguel, mandou pra assistiu? Mim. Assistiu? Rapaz, vocês estão estourando aqui no MS, aí. Falei, sério, bicho? Ele mandou o vídeo e falei, ah, então já que o povo gostou, não viu maldade, porque tem. Hoje em dia tá uma geração. A coisa assim, tipo assim, né? A internet ela te ajuda, mas tem que ser natural, né? Nossa, não pode ser forçado. Senhora, moço, você tem uns trem que a gente, até pra conversar hoje, você tem que tomar cuidado. Porque tem muita gente que não sabe interpretar uma brincadeira, não sabe interpretar. É porque tem muita gente maldosa. Né? Nossa, bicho, a internet tá complicado. Mas, como diz o velho ditado, a gente tem que trabalhar pra quem gosta. Mas você fazendo a coisa certinha. Inclusive, né? Essa brincadeira virou uma marketing nossa nos shows. Então, todos os shows... É, tem que ter o quadro. Nas imitações e tal. Todo show tem que passar vergonha agora. Mas é bom, é a diversão, é um entretenimento, né? Isso aí é bom demais. Mas você pode ter certeza que todo mundo assiste o programa. Rapaz, você tá me deixando com medo, viu? Agora vai o racha, né? Vai o racha, agora vai ficar marcado mesmo. Vocês ajeitou o cenário tudo bonitinho, que não é que atravessou o fio pra cá já. Isso aqui não, é cara, mas pode ficar à vontade aí. Meninos, eu gostaria de fazer um bate-bola aqui com vocês, pra saber um pouquinho. Eu gosto mais desse quadro aqui, porque eu principalmente aprendo demais aqui, fazendo essas perguntas aqui. O bate-bola do Talk Nirjo. Aí cada um responde a sua, né? Geralmente dupla fala a mesma língua, né? Mas vamos lá, um bate-bola de 10 perguntas aqui. Dinheiro. Necessário, cara. Pra tudo, embora muita gente fala assim, dinheiro, não sei o que, mas o dinheiro é necessário. Desde o alimento pra gente sobreviver, até... Por exemplo, a gente quer...
seguir na vida na música. Você precisa do dinheiro para investir na sua carreira, no seu sonho, para comprar uma roupa, para comprar um violão. Para realizar o seu desejo pessoal, você precisa dele. Então, é uma coisa necessária. Não que seja o principal, longe disso, mas para mim é necessário. É, eu digo mesmo também, cara, que primeiro Deus, né? E aqui na Terra a gente depende do dinheiro para quase tudo nessa vida, né? Então, eu digo assim, a gente não pode pôr o dinheiro como um senhor da gente aqui, né? Mas é um papelinho que faz falta todo dia, toda hora. Um papelinho. E a gente necessita disso, é muito necessário, igual o Léo Goiano falou. Hoje, tudo que você vai fazer tem que ter um dinheirinho na agulha. No movimento, que não o trem fica feio, né? É verdade. Não vivo sem... cantar. Aô! Aí, falou bonito, Léo Goiano. É, eu também, cara. Também, né? Também. Cantar e sou muito apaixonado em instrumento também. Violão, guitarra. Eu, além de cantar... Músico mesmo. Além de cantar, meus instrumentos têm que estar sempre alinhados para nós estar. Quando estou trabalhando, gosto de... me divertir. Sentir que eu estou fazendo algo que dá prazer. Que te Porque... emociona. Eu vi num programa seu antecipado, você falando que não tem trem mais ruim no mundo do que trabalhar com o que você não gosta. Não deu, me livre. Rapaz do céu, você trabalhar com o trem que você não gosta é morrer um pouquinho a cada dia, né? É morrer um pouquinho a cada dia. Então, quando eu tô trabalhando, eu gosto de me divertir. Porque se eu tô me divertindo, é sinal que eu tô fazendo o que eu gosto. Tá feliz, coração tranquilo. 100%. Né? É, e quando eu tô trabalhando, eu priorizo muito isso também. É principalmente concentração, né? Os trabalhos que a gente faz hoje, a gente tem que estar muito atento ao povo, tal, a interação, mas a concentração ali, para mim, eu acho importante também. Quando estou trabalhando, a concentração influencia demais, né? Focar mesmo. É. Meu medo. Rapaz, eu tenho um bocado, mas o principal de morrer. Eu não sei porquê, cara. Eu falo pra todo mundo, eu tenho medo. E de cobra, cara. Você quer acabar a amizade comigo? Medo? Nossa, Deus do céu. Você tem ideia do nível de medo que eu tenho de cobra? Se eu estiver assistindo na televisão e aparecer uma cobra, eu viro a cara. Ué, então você tem medo. Não gosto de jeito nenhum. Revista, se eu estiver folhando e passar a mão, larga ela ali. E eu já perdi a amizade, na verdade, por causa disso aí. Brincadeira. Sabe aquelas cobrinhas de borracha? Sim. De silicone, que parece cobra eu mesmo? Eu sei que é. Uma vez um amigo meu jogou uma daquela em riba de mim, rapaz, com a cordinha amarrada. Nossa. E eu não lembro nem o que eu fiz, eu só sei que eu corri, não sei que distância depois que ela caiu de mim. Não, mas é sacanagem. Sabe aí que eu tenho pânico, não é medo, não é pânico. Acho que a pergunta, né? Não encaixa aí, não. Qual seria o pânico aí, a cobra mesmo. Rapaz, meu medo é solidão, só isso. Estamos aqui, amigo. Fica relaxado. Estamos aqui. Medo da mulher largar. É, meu Deus. E já foi um recado, ó. É porque nós perdemos um amigo, mas não perdemos uma piada, né? É. Mas eu acho assim que a solidão, cara, acho que ninguém gosta, ninguém merece a solidão. Nossa, é ruim, né? Então, acho que eu nunca tive, graças a Deus, e faço de tudo para não ter. Mas eu tenho medo. É um trem esquisito, né? Deus me livre. Paixão. Ó. Vamos mudar o cenário aqui. Rapaz, paixão... tem muitos, mas... acho que enquadra no quesito aí, enquadra meu filho, que é, tipo assim, motiva demais, né? Meu filho é uma das paixões maiores do mundo, e a música, cara. Não tem como a música sair dessa resposta. Vou falar a verdade pra vocês, se tirar a música de mim, eu realmente não sei o que eu faria. É, né? Você vai fazer o que da vida? Trabalhar, eu trabalho meio um monte de coisa, mas... O que você vai aprontar? O que eu vou fazer, né? Pra ser feliz mesmo. E meu moleque, cara. Vive comigo desde que nasceu. Tá aí até hoje, vamos rompendo o mundão. A minha paixão, cara, é a música. É, né? Assim, e a família, né? Família. Primeira música é a meus pais, minha mãe já é minha família, então me criaram, mas... se tratando, assim, de paixão por profissão, é a música e minha família, minha esposa, meu filho. Ele já falou que não quer que largue. É, já tô dando mais uma cartada aqui que é pra... É, né? É uma paixão que eu tenho, porque hoje a família é o esteio do homem, né? É, lógico. O cara que tem família em casa, é a base, então... É lógico. Já que tem uma família onde escorar, é bom demais.
Então, é duas paixões que eu tenho. Se eu voltar no tempo, o que você mudaria? O que você não faria? Passaria mais tempo com a minha família, cara. É, né? Passaria mais tempo com a minha família, com meus pais, porque há 20 dias agora eu perdi minha mãe e eu vi que... Nossa, não sabia. Que... Sentimentos do nosso programa. Lutar pelo sucesso é necessário. Só que a gente perde muita coisa nesse trajeto que a gente não Essa vê. Trajetória. Que depois faz falta. Então, se eu voltasse no tempo, eu ia lutar pelo meu sucesso, pela minha realização, mas eu ia passar muito mais tempo com a minha mãe, com meu pai, porque é aquele velho ditado, cara, você só vê a falta que faz quando você joga terra em riba. Aí você fala assim, agora não tem mais volta, agora se eu passei perto, passei, se eu não passei, não adianta mais querer voltar. Então, se eu voltasse no tempo, eu faria isso. Eu, se eu pudesse voltar ao tempo, eu voltaria, faria praticamente tudo de novo, mas de um modo diferente, talvez com a experiência que eu tenho hoje, mas isso é se pudesse, né? Claro. E também, igual o Léo Goiano está falando aí, viveria mais perto da minha família. Pai e mãe, infelizmente meu pai já se foi, já faz 11 anos, né? A minha mãe está viva, graças a Deus, 75 anos, quero mandar um abração para ela. E, por exemplo, já tem 8 anos, fazer 8 anos que estou aqui, fazendo véspera de ir lá, ela já veio aqui 2 vezes, eu não fui lá ainda, né? Mas, fé em Deus, em breve a gente está descendo para lá, para a gente poder compartilhar esses bons momentos juntos. Se a gente pudesse, traria para cá, vivia junto, mas a gente é família grande, aí... Quando o preço, dá, né, que paga. Quando dá para uns, para outros não dá, então... Tem que ficar onde está a maioria, né? É. E é o que eu faria, cara. Viveria perto da minha mãe pelo resto da vida. Mas é isso aí. É bom mesmo escutar isso. Uma mania. Você tem mania? Rapaz, eu tenho umas manias, não sei se é mania ou superstição isso. Se eu estiver passando aqui, por exemplo, e um chinelo virar, eu tenho que desvirar ele. Eu não faço mais nada. Se eu sair daqui, um chinelo virado, eu sair daqui, for resolver meu dia, eu vou ficar o dia inteirinho preocupado com aquele chinelo virado. É mesmo? Não aí é faço mania nada aí na aí vida. É mania de verdade. E essa é uma das, mas eu acho que a mania que eu tenho mais mesmo assim, às vezes eu sou meio ranzinza, viu? É. Meio ranzinza, eu gosto dos treinos tudo meio no jeitinho certinho. Organizado. E se eu guardar, por exemplo, uma xícara dessa aqui, agora, eu chegar de tarde e tiver aqui, eu sei que ela saiu dali. É, né? Eu já sou meio assim. Isso é uma mania boba, né? A mania de organizamento. É a mania. É a mania. E você, rapaz, a minha mania é ir no banheiro, no troninho de louça e o celularzinho na mão. É? Então. Aí no banheiro. Troninho de louça, um celular na mão, é duas coisas que combinam comigo, viu? É mesmo? Tem muita gente que lê jornal, né? É. Eu fico no celular o dia inteiro quase, mas... Se mandar mensagem para 7 horas da manhã, aí não resolve que responde só também. Mas eu não... Né? Mas áudio de banheiro eu não mando, não, que é ruim demais. Eu escrevo, né? Que sai... Todo mundo diz, você tá no banheiro, cara. Manda áudio para mim de outro lugar. Depende da época, né? Mas é uma mania que eu tenho. É uma das principais, né? As outras... No, se for citar as manias aqui, eu vou falar pra você. É trem demais, né? É demais. Vamos para a penúltima. Música. Rapaz, agora você apertou. Apertou. Eu não posso dizer que é trabalho, que é mais do que trabalho. Mas é um combustível, é um oxigênio. Aí falou, é um combustível. É, a música pra mim, cara, é minha vida, porque... Às vezes eu olho para trás assim e falo, rapaz, eu sou foda mesmo, perdão pela expressão, né? Porque muitos lugares que eu já passei assim, que eu... Na juventude, morava na roça, tava com a foicinha nas costas. Falei, um dia eu quero passar nessa estrada com um carro meu, ganhado na música. E graças a Deus eu já vivi, já pude realizar isso, entendeu? Então, música, desde quando eu descobri que eu tinha esse dom pra música, sempre vivi dela e... Pra mim, é o meu principal na minha vida. É meu ar que eu respiro, é música. Isso aí. Agora eu quero saber aqui, que eu acho bom demais essa pergunta aqui, eu acho a melhor dessa. Léo Goiano para Rafael.
O que você me fala desse cara? Olha, o que você vai falar? Nossa, aí tem coisa, hein? Tem trem, hein? Rafael, paga meus R$2 que você me leva. Vê. Cara, seja... Agora vai lavar a roupa. Seja um... Continua sendo um cara bacana, um cara simples, que é. E foque, dedique. Porque, querendo ou não, quando a gente forma uma dupla, é um só. É verdade. Se um não faz, o outro não faz. Se um fica triste, o outro também fica. Se um estaciona, o outro estaciona. Se um ganha dinheiro, o outro ganha. E o principal, né, cara? Amizade. Continuar sendo o Rafael que a gente é fora dos palcos. Porque se dentro de casa tá organizado, dificilmente você vai ter trabalho na rua, né? É verdade. Aí você falou tudo mesmo. E o Rafael? Agora é sua vez. Deixa, agora rapaz, tá bom. Ah, cara, eu não tenho vergonha de falar, não. Eu digo assim que conhecer o Léo Goiano foi uma soma gigante na minha vida profissional. E eu sempre converso com a minha esposa lá em casa também, que eu já tive vários projetos em dupla, mas dificilmente eu tinha afinidade pelos parceiros. É, conversar, liberdade para conversar, ir na casa um do outro, tomar tereré, falar de outras coisas sem ser a música. E também, Léo Goiano foi um parceiro assim, que ajudou demais no meu ramo profissional, dando opiniões, conselhos, né, puxão de orelha. Então, cara, hoje eu agradeço muito a Deus por ter conhecido ele, formar a dupla com ele, porque para mim foi uma soma gigante na minha carreira profissional e como amigo também. Coisa boa. Bom demais na foto. Aê! Casou certinho. Rafael. Então faz mais uma moda que vai vir nesse novo trabalho aí do Léo Goiano e Rafael. É, que... Ao vivo aqui fazendo. No Talquinejo pra vocês. Ô Quaresma, você sabia que... Eu até costumo dizer, se o pessoal acha que no tribunal tem juiz, é porque não conhece meus parentes. Mas, rapaz... Eu vou fazer um verso desse trem. Eu vou falar, nós compus uma música que o nome dela é Parente Só Julga. É, né? Que nós gravamos nesse projeto. Se eu esquecer alguma palavra aqui, lascou, mas não esqueci, não. Eu também tô ensaiando ainda. Eu tô ensaiando ainda. Ela fala assim, ó. É dos parentes. Esse trechinho da música dá um susto na pessoa, mas o cara vai falar isso. Eu acho que você já pensou assim, meu Deus. Pronto. Acabou, vamos ter que cortar o programa. Costuma com nós. E essa tá no projeto também que gravamos ontem. Tá. Léo Goiano e Rafael, eu quero agradecer a vocês terem tirado o tempinho de vocês aí, tá bom? Pra estar participando aqui no nosso programa. É muito prazeroso pra gente, muito importante a participação de vocês. Tá mostrando aí o novo trabalho que vai vindo, Léo Goiano e Rafael. Parabéns. Que Jesus Cristo continue iluminando a vida e a carreira de vocês. Amém, a família de vocês, viu? Que continue essa trajetória maravilhosa, essa simplicidade que vocês têm, essa verdadeira vontade de cantar o que vocês gostam mesmo, dentro do coração, viu? Que Deus continue abençoando vocês sempre. Amém, cara. Viu? Obrigado mesmo pela oportunidade, pelo espaço. E conhecer você, que você é bem falado no meio desse povo sertanejo. Nós já tá rodado aí. Hora que falou do você que nós ia apresentar no programa, eu falei, cara, esse cara o nome dele é rodado nesse meio, é forte. Já dei umas fortinhas aí. Aí eu assisti no programa também, vendo as entrevistas de uns caboclos pesados, eu falei, meu Deus do céu, vou me acostumar a entrevistar negro grande, nós vai lá. Você já dá aquela meia... Aí nós assistindo o programa ali dos bastidores, falei, não, moço, o cara é simprão demais. Tá, não, é bom, a gente é o jeito da gente nós, mesmo. Nós só faltava nós ter conhecido. Nossa Senhora. Obrigado a Vivian. Obrigado a Vivian que ajeitou pra gente aqui essa... Né, igual você falou, a agenda aqui é corridaça. Não, graças a Deus. Então ela colocou a gente, arrumou uma vaguinha pra nós aqui. Obrigado. Eu tava lá em Rondônia, inclusive, quando ela ajeitou esse negócio pra mim. Mesmo? Falei, rapaz, pode marcar. Pode marcar que nós vamos sim. Vivi é parceirona nossa. E quero mandar um abraço pra ela, Vivi. A gente gosta demais da conta. Vivi. E as nossas câmeras, viu? Igual eu falei, as nossas câmeras, o nosso estúdio, nosso sofazinho vermelho, você falou. Estão à disposição de vocês, viu? Obrigado, cara. Eu acho que não vou nem lavar essa calça, não. Já sentou muita gente importante aqui, viu? Essa eu vou plastificar ela e botar na parede. Plastificar e botar na parede. Pelo menos as bactérias do Zezé, não é? Pega aqui, ó.
cantando aqui. Loqueteira do sucesso. Gente, escolhe uma moda aí pra você estar encerrando esse programa especial que foi maravilhoso. Muito obrigado mais uma vez a participação de vocês. Moçada, não se esqueçam, viu? Toda quarta-feira estaremos aqui esperando por todos vocês, os nossos telespectadores, os nossos ouvintes, os nossos internautas que interagem com a gente aí. Inscreva-se aí no nosso canal, ative o sininho toda quarta-feira a partir das 19 horas. Uma moda aí para estar encerrando essa grande entrevista aqui com o Léo Goiano e Rafael. Mais uma nossa, caixão. Coloca as redes sociais de vocês aí para seguir vocês. É verdade. Arroba Léo Goiano e Rafael no Instagram. Só certo. Tem nós, se tiver lá outra é fake. Pode pode denunciar. Aí tem o Rafael, _LGER. Notou e também aí, né? Tem o Facebook, Léo Goiano Rafael, página, YouTube. Tudo. Canal do YouTube. Aí tá. É tudo Léo Goiano Rafael. Caçou Léo Goiano Rafael, nós é a única dupla do Brasil com esse nome. Ainda bem. Eu tenho até medo de algum outro fazer uma... Não atrapalhar nós lá. Né? Não atrapalha. Tá garantido. Uma bicuda na canela dele. Uma butinada na canela dele. Essa... Valeu, moçada. Até quarta-feira que vem aqui no nosso canal, especialmente pra todos vocês. Obrigado, Léo Goiano e Rafael. E até quarta-feira que vem, um beijo no coração de cada um de vocês. Que Deus abençoe a todos vocês. Muito obrigado, gente. Valeu. Quer ouvir as músicas que o seu artista cantou aqui no programa Talquinejo? Então venha. Não perca toda sexta-feira na nossa playlist do Só Modão.